Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Eu vou abrir a leitura de vocês, peixes, com a Dona Maria Padilha, para a gente ver, sabe o quê? Como é que vai ser o mês de dezembro para a gente, tá bom? Então vamos lá. Quem puder já vai se inscrevendo no canal, gente. Eu estou começando esse canal novo, eu preciso de ajuda, tá bom? Vamos lá, se inscrevam, participe, deixa o like logo, porque vai ser um videozão, como sempre. Vamos lá. Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter, mês de dezembro, por favor, para os piscianos. O que você tem a dizer, Dona Maria Padilha? Mês de dezembro para peixes. Por favor, 3 cartas. Perigo no caminho e dificuldades. Vocês têm que tomar cuidado aqui, tá? Com alguma coisa que pode estar falhando na Matrix, tá? Coisas que você não estão de acordo com a tua vida. Luísa, finanças tá mal, e ando brigando demais na família. Alguma coisa tá aí, ó, falhando na Matrix, tá? Talvez seja um mês para vocês reverem essas questões, tá? Tudo que não tá legal na tua vida, tá na hora de ter uma atenção redobrada aqui, tá? Inclusive, posso estar falando aqui de coisas que envolvem não só a família, como finanças, tá? Emocional de vocês. Então, deem uma atenção especial a isso, tá bom? O que mais? Mês de dezembro, peixes. Casamento feliz. Casamento feliz não, perdão. Casamento, perdão. Alguém aqui, ó, pode estar aí com dificuldades, tá? Em alguma questão, principalmente aqui se tiver relacionado à carreira, tá, gente? A carreira, tá? Alguma coisa relacionada à carreira ou alguma coisa que dê bases sólidas para a sua vida. Por exemplo, quem visa muito no emocional. As coisas não estão indo muito bem. Então, aqui está pedindo de novo um direcionamento, tá? Sobre isso. Talvez começar a tomar atitudes para rever muitas questões ligadas a trabalho, família, emocional, tá? Alguma coisa aí dentro de você pode não estar legal, tá? Principalmente a nível pessoal. Luísa, não ando bem, meu emocional não tá bom. Pede uma atenção redobrada quanto a isso. O que mais? Pode ser que no mês de dezembro vocês sintam essa necessidade de correr atrás disso, tá? Principalmente para questões psicológicas, tá? Confirma. Aqui é o famoso tá pesado demais para mim. Ó, tem uma coisa que tá pesada demais para uma pessoa, tá? Fundo de deck, surpresas. Tá? Tem uma questão aqui que já está pedindo atenção, do tipo, para você não ser surpreendido, surpreendida no mês de dezembro, pede atitudes do tipo, Luísa, eu estou trabalhando demais e estou tendo pouco retorno, sabe? Aqui é o famoso, então vamos mexer nisso, tá? Porque tem uma coisa aqui de muito trabalho duro e pode ser que eu esteja falando simplesmente com uma pessoa que, Luísa, tá puxado demais ultimamente para mim, eu tô cansado, tô cansada, tá? Aqui pede mudanças, tá? É interessante que alguma coisa aqui parece que surge na tua vida te trazendo alguma surpresa, algum inesperado, tá? Deixa eu até tirar aqui. Alguma coisa aqui, tá, gente? Na vida de vocês, tá pedindo uma revisão, tá? Uma revisão. Se algo te causa incômodo, é porque não tá legal, tá? Então, aqui já tá pedindo para vocês o quê? Reveja, tá? Reveja. Se algo tá muito pesado na tua vida, talvez promover mudanças seria o ideal, tá? Até porque alguma coisa parece que está desgastando bastante a vida de vocês, tá? E eu acho que vocês já estão manifestando até mesmo no físico, as pessoas notando que você está cansado, está cansada, né? Alguma coisa aí não está legal, tá? As pessoas vão começar a perceber, tá? E não é pelas pessoas em si, mas aqui é por você, emocionalmente, tem que ser revisto, tá? Tem que ser revisto. O que mais? Com o tarô, por gentileza. 9 de ouros, é interessante,
Porque aqui parece muito que vocês estão focando nas questões financeiras, tá? Aquilo que é melhor para você, conforto. 2 de ouros é interessante, porque são opostos, né? Alguma coisa que pode ser que aqui, ó, é o famoso eu não estou bem financeiramente, Luísa, ou pode ser aqui alguma coisa está me desestruturando, tá? Alguma coisa aqui está me desestruturando e eu quero reequilibrar isso. 9 e 2, 11. 11 é a balança, né? No tarô é a energia de Libra, né? A justiça. Alguma coisa precisa ser reequilibrada aqui, tá? Seja a nível emocional, seja a nível de saúde, tá? A nível de saúde também, tá? Alguma coisa que não tá legal na vida de vocês. O que mais? Cavaleiro de espadas, eu mantenho o foco, a determinação. É interessante que essa pessoa, mesmo estando no momento desafiador da vida dela, seja nas finanças, na saúde, aqui é o famoso não vou me dar por vencido, por vencida, né? Eu vou correr atrás daquilo que é importante para mim. Ó, 10 de paus. E ela veio, tá puxado para essa pessoa, hein, gente? Alguma coisa aqui precisa realmente ser revista, tá? Porque aqui é o famoso, eu tô dando murro em ponta de faca, né? Eu tô continuando uma jornada que talvez esteja puxada para mim, tá? Ó, a roda da fortuna, fundo de deck, ela quase não sai para vocês e hoje ela veio dando ar da graça do tipo, pode ser que eu esteja falando, ó, eu quero voltar a bons tempos, Luísa. Eu sinto saudade dos bons tempos, onde eu não tinha que correr tanto para ganhar o meu pão de cada dia, né? Eu quero voltar aos bons tempos onde eu tinha conforto, estabilidade. Eu quero voltar aos bons tempos de conforto, né? E aqui tá pedindo mudanças, ó, mudanças. Muda alguma coisa na tua vida. Se alguma coisa tá muito puxada para você, peixes, tá na hora de mudar. Tá na hora de mudar. Tá? Porque da forma como está, talvez não seja o ideal, tá? Talvez não seja o ideal. Eu só estou abrindo aqui mês de dezembro para vocês, para a gente ver o que precisa acontecer. São orientações. Obviamente, você as segue se você quiser, mas orientações são muito ricas, né? São muito legais, porque aqui já vem um direcionamento do tipo, mudanças têm que acontecer, tá? Porque o que não dá é para continuar nisso aqui, tá? Alguma coisa tá te cansando demais, tá? Tá te cansando demais. Aqui tá pedindo um direcionamento. O que mais? Para o mês de dezembro, para peixes, os pássaros. A estrela. Opa, virou, mas virou um bolão e eu não aceito. Uma de cada vez. O coração. O anel. A gente ainda vai fazer a mesa real depois, hein? Essa leitura vai ficar gigantesca. A criança. Mês de dezembro, por favor, para peixes. Como é que vai ser? O homem. A lua. Ô, gente, que amor, hein? Mês de dezembro aqui, interessante, hein, gente? A árvore. Vamos lá. E aqui é interessante mesmo. Fundo de deck, os peixes, tá? Não necessariamente a gente vai falar de dinheiro, vamos falar também, tá? Mas a gente vai falar de muita coisa envolvida nisso tudo, tá? Eu estou falando aqui de um mês para os piscianos, onde aqui muita coisa pode estar acontecendo na tua vida, tá? Vem novidade, tá? A primeira coisa que eu estou vendo aqui é novidade. Muito assunto acontecendo ao mesmo tempo, tá? Posso estar falando aqui de uma pessoa que está iniciando conversas aqui com alguém, tá? A nível romântico amoroso, ó. Aqui é um novo amor que chega para vocês, tá?
E pode ser o início de uma nova jornada. Luísa, não é amor para mim. Mas aqui está muito próspero para esse tipo de energia, ó. Muito próspero para esse tipo de energia. Posso estar falando, inclusive, com alguém, tá? Que está iniciando um novo relacionamento amoroso, tá bom? Aqui é o famoso tá dando certo, tá? Tá dando certo. Aqui tem uma coisa de flerte, tá? Eu ando conversando muito com essa pessoa, conhecendo essa pessoa, tá? Aqui tem uma coisa de eu estou me dedicando a essa pessoa. É tudo muito novo, tá? Tem passinhos cambaleantes nisso tudo, tem novidade. E pode ser que no meio disso tudo você esteja pensando assim: eu não estava nem preparada para isso. Né? Tem uma coisa aqui de despreparo. Né? Eu não sei nem mais namorar direito, Luísa. Faz tanto tempo que eu não sei nem mais fazer isso. Eu não sei como agir, como fazer. Aqui pode ser isso também, tá? Agora, é um mês em que isso vai estar disponível para você. Para quem quer, receba, tá? Para quem não quer, tudo bem. Aí é livre-arbítrio, tá? Mas tem uma coisa aqui de eu estou conseguindo fazer as coisas da forma melhor possível para o meu emocional, tá? E pode ser que esse novo relacionamento aqui no mês de dezembro esteja crescendo, tá? Aqui é algo que começa a ganhar raízes sólidas, ó. E não é pouco não, tá? Aqui é o famoso eu estou gostando disso. Tá? Eu estou gostando porque isso está me trazendo aqui, de novo, um firmamento que eu não sentia há muito tempo, uma segurança, uma estabilidade emocional que eu não me sentia há muito tempo. Tá? Eu posso estar falando aqui de emocional mesmo, gente. Tá? O emocional. É raro, né, sair leituras de amor para peixes, né? Vocês já repararam? Geralmente o que vem aqui na mesa para a gente é muito relacionado a dinheiro, a finanças, né? Mas dessa vez veio aqui algo ligado ao emocional para dezembro para vocês. E pode ser que eu esteja falando que isso aqui seja uma aliança formada, ó, de predestino, tá? Eu não gosto muito de romantizar, né? Mas aqui é algo que realmente está na linha do teu destino, essa pessoa, tá? Por isso que você vai sentir diferente aqui nos próximos meses, essa conexão, tá? Porque aqui é uma conexão que começa a crescer, a expandir, tá? E que vai ser extremamente positiva a nível emocional. Porque tem uma coisa aqui de abundância na troca, na reciprocidade. Tem uma coisa de trocar, receber. O que eu dou, eu recebo em troca, tá? A nível de amor e relacionamento aqui, tá muito positivo, tá? Aqui é o famoso, tudo que eu faço por essa pessoa, ela me retribui em troca. Então, aqui, de cara, a gente já vê que tá positivo, tá? Isso aqui tá extremamente positivo a nível emocional. Vocês me desculpem o barulho, tem um moço aqui e tá muito hilário, porque eu estou aqui lendo e ele está na janela. Ele está observando eu lendo para vocês, está muito hilário. Ele está limpando a janela do lado de fora, porque eles estão fazendo obra. Então tá muito hilário. Ele finge que não me vê e eu finjo que. Ai, gente, eu não me aguento, eu vou falar com o tio daqui a pouco, porque eu não gosto de fazer assim. Mas é porque eu não posso parar a leitura, entende? Mas tá muito hilário, ele olhando as cartas e não entendendo, tadinho. Ai, gente. Agora, é fato, tá? Mês de dezembro aqui promete muita reciprocidade a nível amoroso, tá? A nível afetivo amoroso. Aqui é uma troca, uma reciprocidade, tá? E isso tende a crescer, tá? Então, se você já está conhecendo alguém, aqui, ó, aqui é um relacionamento que cresce, que expande, tá? E que cria bases sólidas, tá? Inclusive, eu posso estar falando o famoso, ó, eu estou querendo até mesmo formar família, tá? Formar família, tá? Aqui tá muito legal esse relacionamento, gente. Se fosse uma leitura particular e essa pessoa me perguntasse, mas vai dar certo, Luísa? Vai dar certo, tá bom? E eu vou agora arrumar a mesa para fazer a mesa real de dezembro pra gente, tá legal?
Vamos lá, peixes? Vamos agora com a mesa real, para a gente saber como é que vai ser o mês de dezembro, tá bom? Vamos lá. Mesa real, por favor. Para peixes, mês de dezembro, Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Mês de dezembro para os piscianos, por gentileza, ciganos e ciganas. Sejam bem-vindos à mesa. Vamos fazer uma mesa bonita para peixes, tá bom? Vamos lá. Peixes, mês de dezembro. Como é que vai ser dezembro para todos nós? Mesa real aberta, o navio. E aí eu vou abrir, tá? Toda a mesa aqui, eu vou tentar dar uma aceleradinha, tá? No vídeo. E aí, gente, enquanto eu abro a mesa aqui para vocês, para o mês de dezembro, me contem aí, o que vocês têm achado do canal? Estão gostando? O que vocês querem? O que vocês esperam do canal? Podem escrever aí, tá? Porque eu fico muito à vontade com vocês, tá? E isso é muito bom. Então, se vocês puderem dar sugestões, falar o que vocês estão achando do canal, isso vai ser bem legal, tá bom? Deixa eu subir aqui, que agora que eu vi que a mesa ficou pequena, né? A mesa real, ela dá um certo trabalhinho para a gente organizar tudo aqui, mas a gente consegue, com certeza. A gente é pisciano, a gente não desiste nunca, né, meu filho? Vamos lá. O que mais para peixe? Então, vocês escrevam aí, tá? Digam o que vocês estão achando, se inscrevam no canal, participem, tá bom? Que eu fico super à vontade com vocês. O que mais para peixes, por gentileza? Signo de peixes, mês de dezembro. Opa! Meu Deus, eu vou ter que subir um pouquinho mais, porque agora que eu estou vendo que temos um grande problema aqui de espaço. E aí, toda vez que eu faço mesa real, é essa surpresa não muito agradável de saber que o espaço está pequeno, né? Mas tudo bem, a gente se ajeita. Ok, o que temos aqui? Para peixes. É interessante, tá, gente? Porque a mesa real, ela fala de todos os setores, tá? Da vida. Inclusive, quem quer fazer mesa real comigo para saber como é que vai ser o ano de 2025, pode me procurar lá no Instagram, tá? O pessoal acha que pensa que eu não faço leitura particular, eu faço, tá? Links todos aqui abaixo na descrição do vídeo. Aqui tem link do blog com preços, etc, tá bom? Vamos lá. Ó, primeira coisa que eu estou pegando aqui, tá, peixes? É que o mês de dezembro vai ser um mês de muitas oscilações e mudanças, tá? Tem uma coisa aqui de muitas mudanças acontecendo ao longo do trajeto. Outra coisa que eu estou vendo aqui, tá? É alguém promovendo mudanças lentas e devagar, tá? Aqui, seja no setor do trabalho, no setor da família, casamento, finanças, projetos de trabalho, tá? Mas tem uma coisa aqui de muitos comprometimentos sendo feitos, mudanças sendo feitas a partir disso tudo, tá? Outra coisa que está muito forte aqui nessa sua leitura é que logo de cara a gente percebe que nas finanças, no mês de dezembro, vai ser pedido para você um pouco mais de cautela ao lidar com o dinheiro, principalmente questões compra, venda, o que eu tenho que comprar, o que eu tenho que pagar, coisas a serem feitas com o dinheiro, tá? Então, perceba bem, faça um bom planejamento a nível de finanças, tá? Questões financeiras também aqui no mês de dezembro sendo resolvidas. Muita gente vai deixar para dezembro para resolver questões que envolvem banco, financiamento, né, cotas,
Então, aqui tem muito uma questão de eu vou no banco resolver coisas, tá? Tem uma coisa aqui de resolução a nível financeiro, tá? O financeiro aqui para vocês tem uma coisa aqui de eu me libertando de algum problema, tá? Aqui é comprometimento e pode ser que muitos já estejam aí preocupados com questões financeiras, tá? Questões financeiras aqui pedem uma atenção redobrada para o mês de dezembro, tá? Aqui é o famoso saiba usar o seu dinheiro, tá? Nada de exageros, tá? Pede aqui um pouco mais de cautela ao lidar com o dinheiro. Vamos lá. Questões do dia a dia, questões do cotidiano, tá? A sua rotina. Pode ser que no mês de dezembro vocês estejam mais firmes, mais determinados a alcançar suas metas e seus objetivos. Porém, aqui tem comprometimentos sérios, tá? Porém, eu vejo aqui um mês de dezembro, para muitos, vocês extremamente mais reclusos, fechados, tá? Principalmente para questões que envolvem terceiros. Aqui é o famoso não estou afim, não quero falar, tá? E, inclusive no mês de dezembro, tem uma coisa aqui de distanciamento de pessoas, de um grupo de pessoas ou de uma pessoa em específico, do tipo, bloqueei nas redes sociais, não quero mais falar, agora eu estou vivendo o meu momento. Pode ser um momento aqui, inclusive, em que você sinta-se mais à vontade na sua própria companhia, tá? Aqui eu estou vendo mais uma coisa de é melhor assim. Na saúde, tá? Saúde no mês de dezembro para os piscianos e piscianas, aqui a saúde está boa, só tem que tomar cuidado com questões reumáticas. Está sentindo uma dorzinha? Então procura um bom profissional. Dor na coluna, tá? Pode inclusive ser que vocês estejam sentindo pequenas dores ou falta de movimento nas articulações, do tipo, estou andando mais devagar, estou me movimentando com mais dificuldade, né? Independente da idade, tá? Dores nas costas, talvez seja legal você fazer aí uma massagem, tá? É um alongamento, tá? Tá muito propício para isso, inclusive, para quem quer tirar aquelas dorezinhas das articulações, ó, tá muito bom para fazer alongamento, tá? Inclusive, para quem quiser inserir esses exercícios de alongamento na sua rotina cotidiana, ótimo, maravilha. Eles estão falando, só vai em frente. Na questão de religiosidade ou espiritualidade, para os que têm religião, ok. Para os que não têm e são espiritualistas, tá? Aqui está falando que a espiritualidade aqui para você vai estar muito direta, tá? Vocês estarão extremamente intuitivos, sentindo muito as coisas, tá? Então, aqui é literalmente um mês, inclusive, para vocês conversarem, trocarem ideias, tá? Tem uma coisa aqui de trocar ideias, tá? E pode ser que no meio de dezembro, muitas pessoas sintam aí um chamado da espiritualidade, ou até mesmo uma mensagem da espiritualidade, tá? E aí, não é para todos esse pedacinho, tá, gente? Mas aqui fala muito de alguém que pode ter insights ou sinais da espiritualidade a partir de sonhos. Pode ser que você sonhe alguma coisa e a primeira instância, ao acordar, você fala assim, nossa, que sonho esquisito, né? Só que não. Aqui não é esquisito, não. Aqui é um sinal da espiritualidade, tá? Eles estão falando para você prestar um pouquinho mais de atenção, tá? Deixa eu ver aqui questões. Ó, mês de dezembro também, tá, gente? Tá muito propício para que você corrija alguma coisa a nível burocrático, tá? Tá faltando algum documento para alguma coisa? Tá faltando a legalização de algum documento? Propício para isso, tá? Tá na hora de ir lá e verificar direito. Vai no cartório, vai aonde você tem que ir, tá? Legalize isso o quanto antes. Está muito propício, inclusive, para isso, tá bom? Deixa eu ver o que mais aqui. Saúde, só tem que tomar cuidado com a parte óssea, tá? Parte óssea, tá? Escolhas, vamos lá. Para quem aí está já
querendo fazer algumas escolhas, direcionamentos para a sua própria vida, sejam esses direcionamentos na parte do amor, na parte do casamento, na parte, né, familiar, de saúde, etc., trabalho, tá? Aqui pode ser que vocês estejam com caminhos totalmente abertos para fazer essas escolhas, tá? Aqui são escolhas positivas. Muitos de vocês estarão com a cabeça bem iluminada, tá? Para decidir, muito bem, obrigada, o que vocês querem daqui para frente, tá? Ótimo período para decidir, escolher o que vocês querem para a sua vida, independente do setor, tá? Tá muito propenso para fazer boas escolhas. A nível sentimental, tá? Eu vejo aqui uma pessoa muito próxima dos teus, tá? Tem uma coisa aqui de eu só quero ficar com aquelas pessoas que me fazem bem, tá? E o curioso é que aqui também está mostrando muito essa movimentação de eu só quero ficar com aqueles que me fazem bem ou aqueles que eu conheço. Por quê? Porque aqui tem uma coisa de eu tenho medo de me envolver emocionalmente. E por causa desse medo, pode ser que vocês sintam a necessidade de ficar só naquele grupinho, tá? Mais reclusos, só com as mesmas pessoas, tá? Falando sobre as mesmas coisas, com medo de expandir, tá? Não tenham medo, não, tá bom? Outra coisa aqui, a nível de amor, tá, gente? Cuidado, porque aqui, ó, tem uma coisa de esse seu medo, tá? Pode estar fundamentado, porque aqui piscianos são muito intuitivos, tá? E tem uma coisa aqui de você já está intuindo que está chegando alguém na tua vida amorosa, tá? Essa pessoa, ela é nova na sua vida, tá? Ela é nova. E pode ser que essa pessoa esteja chegando rápido demais, tá? Aqui tem uma coisa de rápido demais. Tá querendo avançar os sinais antes do tempo. Vocês já estão me entendendo, né, no setor amoroso do que a gente está falando. O YouTube eu não posso falar abertamente. Mas tem aqui uma coisa de eu estou querendo ir com muita pressa e aqui é peixes muito com medo dessa pressa. Tá? Tomem cuidado com esse tipo de movimentação, porque aqui mostra-se uma pessoa muito mais pautada na libido, tá? Vocês estão me entendendo, tá bom? Aqui é um canal para adultos. Então, aqui essa pessoa, ela gosta de você, mas ela demonstra muito mais a sexualidade, o interesse na libido, tá? No que você desperta nessa pessoa, tá? Agora, para quem está muito afim, já tem afinidade com uma pessoa firme na sua vida, tá? Vai ser um mês mais acalorado a nível afetivo amoroso, tá? Vocês estarão com a libido em alta, tá? Então é bom aproveitar, se você quer. Agora, tem que tomar cuidado aqui, porque a cegonha está rondando, tá, gente? A cegonha está rondando. Eu não sei para quem eu estou lendo, por falar em cegonha, no âmbito familiar, aqui eu vejo o nascimento de uma criança, tá? Nos próximos dias de Sagitário, é porque a gente está no Sol em Sagitário, né? Na temporada sagitariana, ou seja, dezembro aí, né? E o iniciozinho da temporada capricorniana no finalzinho de dezembro. Tem o nascimento de uma criança, tá? E isso pode estar gerando certa turbulência familiar, certa agitação. Tudo normal, tá, gente? Tudo normal. Eu vejo essa criança nascendo perfeitamente, com muita saúde, inclusive, tá? Muita saúde. Tem aqui uma coisa de felicidade sendo trazida para o âmbito familiar a partir do nascimento de uma criança. Esse pedacinho não é para todos, obviamente nem todos os piscianos têm uma criança nascendo na família. Então esse pedacinho é apenas um parênteses. Para alguém isso vai fazer sentido, tá? Vamos lá. Continuando. Trabalho. Trabalho aqui para os piscianos e piscianas é uma boa época, tá? Oh, meu Deus, eu ia falar de novo, Sagitário. A época sagitariana, é isso que eu queria falar. Está muito propensa para alcançar objetivos quanto à carreira,
tá? Aqui vocês estarão, inclusive, com muito boa sorte no quesito trabalho, tá? Então, aqui é empenho, dedicação e bons resultados, tá? Na carreira. Inclusive, carreira aqui mostra, a partir de dezembro, uma ascensão, o reconhecimento das outras pessoas para com o seu trabalho. Trabalho aqui, carreira, é estável, firme, seguro, tá? Deixa eu ver o que mais. Agora, a carreira tá muito boa, hein, gente? Carreira tá muito boa. Se você tá levando o seu trabalho extremamente a sério aqui, ó, maravilha, tá? Aqui é o céu é o limite para essa pessoa, tá? Deixa eu ver o que mais. A nível de... Deixa eu ver aqui só uma coisa, desculpa. Vamos lá. Algumas pessoas aqui, no mês de dezembro, vão estar muito propensas a pensarem em quero viajar ou mudanças de casa, tá? E isso pode estar martelando aí na tua cabecinha, tá? Assuntos ligados a mudanças de casa ou até mesmo um tempo para tirar, para aproveitar a viagem, passeio, tá? Se for viagem ou passeio, pede uma atenção redobrada. Que tipo de passeio você vai fazer? Não faça escolhas muito tumultuadas, tá? Lugares muito agitados, muito cheios. Aqui pode te causar um certo mal-estar. Aqui o famoso lugar agitado, não. Tá muito mais propenso para aquela caminhada na serra, lugares mais reclusos, um pouco mais quietos, é melhor, tá? Nada desse negócio de lugar de muito badalo, aqui não tá bom, não. Muito agitado, nada disso. Corta, tá? Corta a agitação. Inclusive, aqui tá falando, quanto mais agitação você tirar no mês de dezembro, melhor. Tá? Aqui você vai se sentir um pouco mais confortável, saindo um pouco dessa coisa da agitação social, tá? Saia, tá? Nada de ficar muito onde todo mundo tá, onde todo mundo quer. Não, aqui é um pouquinho melhor você no seu eu, tá? O que mais que eu posso falar aqui? Saúde já falei, amor, dinheiro, né? Dinheiro pede cautela, hein, gente? Cuidado aí com os excessos, tá? O que mais? Deixa eu até ver aqui o que é. Peraí, dá licença. Ah, sim. Planejamentos. Vamos lá. A nível de planejamentos, tá? Aqui, a nível de planejamentos, principalmente, eu vejo vocês fazendo planejamentos a nível familiar, tá muito bom para isso. Outra coisa, aqui tem limitações, até aqui dá, até aqui não dá. Tem uma coisa muito sistemática para o mês de dezembro, tá? Vocês estarão mais sistemáticos, mais organizados quanto a questões que envolvem família ou proximidades, tá? Casamento. Tem muita meta aqui em comum, tá? Se for um relacionamento estável, aqui eu vejo um casal se organizando muito a nível de estrutura familiar. Como é que vai ser o ano que vem, né? Como é que vai ser a minha vida? Então tem uma coisa aqui de planejar, tá? E é bom, aqui está muito propício para quem já quer fazer tipo um roteiro, né? Uma planilha para 2025, né? Para os piscianos e piscianas, né? Um pouquinho mais organizados, aquelas pessoas mais sistemáticas, seria bom, tá? Inclusive está muito propício isso, tá? E tem uma coisa de delimitação, tá? No meio disso tudo, tem uma coisa de delimitação, do tipo, olha, até aqui a gente vai conseguir fazer X, Y e Z. Daqui, ó, de mês tal em diante, vamos juntar, vamos fazer, vamos acontecer. Então tem uma coisa aqui de muita organização, tá? Deixa eu ver o que mais aqui que eu posso falar. Mesa real é uma loucura, né, gente? Mesa real é uma loucura. Vamos lá. O que mais que eu posso falar? Compra e venda, tá? Cuidado com o que você vai comprar. Cuidado, talvez aqui, ó, não compre por impulso, tá? Tá sendo um dito aqui que, até porque Mercúrio retrógrado estará até dia 15 de dezembro, né? E Mercúrio está retrógrado em Sagitário, se eu não me engano. Ou seja, tomem cuidado com excessos,
tá? De não se deixar levarem pelos impulsos de comprar, vender alguma coisa, tá? Não hajam pela impulsividade, tá? Porque aqui tem uma grande tendência a fazerem isso, do tipo, eu estava com vontade mesmo, eu comprei. Calma lá, fera, porque aqui está pedindo um certo freio, não tão rápido, tá? Nada de serem induzidos pelo impulso. Aqui vale mais a pena, mais devagar, tá? Tudo aquilo que envolve compra, venda, tá? Seja de grandes coisas ou de pequeninas, tá? Porque às vezes a gente vai naquela lojinha de R$ 10, por exemplo, você vai lá, compra um item, compra outro. Quando você vai ver, já comprou 10 itens de R$ 10 e quanto é que essa brincadeira dá? Né? Então, aqui está falando, tomem cuidado com esse tipo de movimentação. Compra e venda por impulsos, tá? Esse é um mês com mais cautela para o dinheiro, já falei lá no iniciozinho. O mental de vocês, eu vejo um mental mais estável, tá? Aqui tem um mental mais estável, tá? E isso é bom, tá? Agora, tome cuidado aqui no mental, embora ele esteja estável, tem uma tendência a criar grandes expectativas, tá? Aqui, todo cuidado é pouco para que você não fique ansioso, ansiosa, tá? Não fique agitado, agitada com seus pensamentos. Mantenha esse equilíbrio aqui, tá? Nos pensamentos, nas ideias. Tá muito bom isso aqui, tá? Mas para quem está já sentindo que está ficando muito ansioso, ansiosa, criando altas expectativas, é só baixar um pouquinho a bola, tá? Tenta manter o controle, tá bom? Porque eu vejo vocês aqui até bem equilibrados, tá? A nível mental. Continuem assim. Só tem que tomar cuidado com esse tipo aqui de energia, né? De impulsividade, tá? A todo momento está aparecendo isso em algum quesito aqui. Tomar cuidado. Ó, no geral, o que a gente vai ver aqui? Mês de dezembro, ótimo mês para decidir coisas. Ótimo, inclusive, tá? Se você está aí com alguma coisa acomodada, há muito tempo você está empurrando uma situação com a barriga, tá ótimo para finalmente decidir o que será feito daquilo, tá? O que será feito daquilo. E deixa eu ver, agora vai pedir a atitude de vocês, tá? Eu acho que eu terminei. Eu acho que eu falei de tudo um pouco, tá bom? E quem quiser fazer mesa real para saber como é que vai ser o 2025 de vocês, me procura lá no Instagram, tá bom? Um beijinho a todos, fiquem com Deus e... a nossa frase de ativação, quem puder, deixa o like e se inscreva, tá, gente? Esse canal é novo. Vamos lá. O universo me ajuda. O universo me ajuda. O universo me ajuda. Gratidão a todos, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!